My name is Rocky Balboa. Yeah, yeah, we ain't playing with you. Step your ass up. What you wanna do? Get your ass knocked down. E aí, galerinha do YouTube, guerreirinhos do canal Sandalos, novos inscritos, sejam bem-vindos ao nosso humilde canal. Pessoal, agradeço de coração aí os inscritos aí, vocês que sempre comentam, que curtem, tá bom? Que sempre estão me ajudando aí com o canal, beleza? Sem vocês o canal não estaria prosseguindo, tá? Mas eu faço isso porque eu gosto de ajudar, eu gosto de passar o meu conhecimento, tá? E vamos lá. Pessoal, aqueles que não são inscritos e gostam do tipo de conteúdo, se inscreve no canal, toca no sininho para receber todas as notificações do canal. Aí eu sempre coloco no final de semana e no meio da semana eu procuro colocar um extra, né? Então, pessoal, esse aqui é aquele vídeo da continuação que eu prometi que seria a série do primeiro livro de Sandak da SBC, beleza? Então, eu coloquei aí antes os flashes das passadas, dos rolamentos, dos amortecimentos de queda. Por que os flashes? Porque já existe aqui no canal eu explicando passo a passo cada um desses três vídeos. Então, cada uma dessas três técnicas aí, da nossa modalidade, já tem no canal. Vai lá em playlist e olha lá. Primeiro nível da graduação Sandá da SBC, tem lá essa playlist, tá? E aí vocês vão abrir e vai ter técnica só do primeiro nível. Então, aqui hoje eu vou passar os socos básicos. Hoje vai ser os socos básicos. Também já tenho mostrando a metodologia correta de como executar o soco, né? De como você fazer um jab, não abrindo o cotovelo, mas sim jogando e fazendo esse giro onde você se esconde atrás do ombro. Ou seja, eu estou aqui e jogo e você não vê meu queixo. A mesma coisa para o gancho, upper, cruzado, tá? E como girar o pé, girar o quadril corretamente. Como lá já tem esse vídeo, também está na playlist. Eu aqui vou mostrar apenas a sequência dos socos básicos. Vou mostrar nas manoplas, no saco de pancada e vou mostrar livre, tá? Como vocês, para vocês entenderem como funciona aqui o nosso sistema do primeiro nível, tá certo, pessoal? Então, pessoal, comentem, tá? Falam aí embaixo aí o que, é que vocês acharam, é muito importante o comentário de vocês. E curtam, tá? Compartilhem aí com os amigos. Segue aí o canal sempre, tá certo? Toca lá no sininho, quem não seguir ainda, para que você receba essas notificações, você traga novidades aqui, tá bom? E no final de semana tem novidades. Então, vamos à aula. Sandá, lá. Beleza, galera. Vamos começar aqui com a sequência de socos básicos livre, tá? Vou fazer aqui devagarinho. Eu falei que não ia mostrar a metodologia, mas eu vou fazer aqui umas duas vezes devagarinho para vocês entenderem. Tá? Vejam aí como eu movimento aí o quadril e o pé. Tá vendo? O calcanhar levantando na hora de lançar os socos. Vamos ver aqui agora de frente. Os socos básicos aqui, pessoal, são compostos de jab, direto, cruzado, gancho, upper e swing ou mata-cobra, ok? E aí, um pouquinho mais rápido, né? Depois que vocês tiverem pego bem essa sequência. No início, galera, não tenta fazer rápido. Agora aqui no saco de pancada, para que vocês sintam a pressão. Depois que o aluno pega essa sequência bem, aí eu coloco para desenvolver no saco de pancadas. Claro que colocando o jab e depois o jab direto, para que ele pegue a distância certa e estique bem o braço. Tá um pouquinho mais rápido. Trabalhem com calma e não esqueçam de manter a guarda alta, ok? Para evitar um contra-ataque. Então, depois que você pega bem, começa a trabalhar nas manoplas. Pessoal, desculpa aí que eu estou um pouco enferrujado, mas vou tentar fazer o melhor possível, ok? Vamos fazer aqui um pouquinho mais rápido. Claro que vocês só devem fazer rápido quando já tiver dominado bem e o seu professor, o seu técnico disser que já pode fazer nessa velocidade, para não haver erros. Não adianta fazer rápido e fazer errado, pessoal, tá? Fazer sem técnica, fazer sem potência, tá bom? Pessoal, era isso aí que eu queria mostrar para vocês. Espero que vocês curtam. Comentem aí, galera, tá? Sandá, like!